Tá jogando muito hoje o Marquinhos, tá jogando muito hoje o Flamengo. Comecinho de segundo tempo pra você ligado com a gente, isso meus amigos, isso é NBB. Ao vivo no Twitter, Guga encarou Marquinhos, dois... NBB no Twitter. Perdeu pontos, hein? Ó o Fabrício, ó. A G é fã do BBB. Guga. Tirou. Bom trabalho de corta-luz do Coimbra. E a bola na... Botafogo, Tayton encarou a marcação. O chute lá dentro da bola. Diferença. O caso de vitória, a noite vai ser pequena pro Reis. Aniversário dele amanhã, no dia 17, né? Convida a gente. Faz aniversário junto com o Michael Jordan, né? É. Lembrando mais uma vez que o Reyes é lá de Chicago. Guga! Lá dentro! Caralho, cara. Eu tava viajando no irmão dele. Já o timão, hein? É, e eu falei das ausências de Bauru, né? Dos jogadores que saíram da temporada pra outra. Ouvi dizer que o Valtinho pode ser que volte. O Valtinho que tá sem tudo. Aí o Gabriel com a passe de bola. Douglas. Chute do Guga. Bola cai do Guga. Yeah.
pode ser um jogo para mudar toda a situação no campeonato. Um clássico, semana que vem, Flamengo e Vasco. Vasco tendo que bater esse timaço do Flamengo. Mais dois pontos, Gabriel. Hetzheimer, no duelo contra o Bahia, chutou, nada feito. Bahia fica com o rebate. Belo passe do Guga! Pro gol! A 8, Mengão. Faz barulho, torcedor rubro-negro. Aqui na Arena Carioca 1, em todo o Brasil, mundo. Olha só, sensacional. Guilherme Maia, comentários de Ricardo Bugarelli, reportagens de Giovanna Teresino e você dando show com a hashtag NBB no Twitter, nos Trend Topics. Atila, falta nele, quase caiu a bola. Às vezes um grande jogador não vai bem. Aí um jogador que às vezes não é, não tá aparecendo tanto, aparece bem. Por isso que o basquete é um esporte coletivo, né? Pinta o chute pra três do Tei.